Rigusard de Pinturas. Empresa especializada em obras e reformas prediais. Tradição, qualidade e segurança. Tudo em um só lugar. São mais de 4 décadas atuando em manutenção predial no Rio de Janeiro. Realizamos colocação de granitos, cerâmicas, revestimentos diversos. Pinturas gerais, impermeabilizações, construção e reformas de telhados, laudos técnicos e outros serviços de manutenção predial. Conheça e aproveite as nossas campanhas de serviços. Contrate a SOS Fachada, nossa campanha de maior sucesso. Gere segurança e tranquilidade para todos. A manutenção predial preventiva pode evitar e corrigir falhas na estrutura do prédio, evitando riscos de acidentes para condôminos, funcionários e usuários do condomínio. Atenção, administrador predial, elimine a possibilidade de ocorrências que possam gerar risco de responsabilidade civil e criminal. Visite o nosso site, informe a sua ocorrência e solicite um orçamento grátis. Consulte-nos.